Bom, galera, eu tava com o motor fazendo um barulho, resolvi fazer esse vídeo. Desmontei aqui a tampa do cabeçote e eu encontrei esses parafusos soltos. Parafuso eles que prendem o próprio cabeçote aqui, ó. Aqui. Aqui eu já comecei a desmontar. Tirei a tampa do cabeçote. Soltei o eixo de comando das válvulas. Dois parafusos aqui. E agora eu vou aplicar um veda-rosca nesse cara aí para ver se resolve. Eu vou mostrar para vocês aí. Bom, aqui eu terminei de colocar trava-rosca em todos os parafusos, rosqueei, né? Peguei no manual da Volkswagen aí o torque correto, né? Para cada rosca. Tem que tomar cuidado aí para não apertar muito, porque ele tem uns prisioneiros que vai preso no bloco do motor, que por ser de alumínio eles são bem frágeis, né? Então eu vou colocar aí, vai aparecer aí os torques corretos, né, para serem aplicados. É bem baixinho. E se não tiver um torquímetro, tenta verificar na mão quanto que tá, né? Não precisa apertar muito, toma bastante cuidado. E é isso. Aqui eu verifiquei tudo. E vamos ver como que tá o barulho agora do carro. Eu cheguei a fazer dos dois lados. Se vocês quiserem esse manual, eu comprei de um cara, eu vou disponibilizar para vocês aí. Se vocês quiserem comprar, tá no link aí da descrição. Vale a pena, é bem baratinho. Acho que é 10 reais, coisa assim. Acho que não é nem 10 reais. Não sei, eu não lembro agora, mas vou deixar no link da descrição aí. Eu acho que vale a pena. Vocês ficam com todo esse manual aí online aí para vocês. Vamos ligar aqui o carro para ver como que tá. Aí, ó, sumiu o barulho, hein? Maravilha. Dá uma acelerada para dar uma esquentada. Bom, pessoal, já esquentou um pouquinho. Sumiu o barulho, tá vendo? Fica a dica aí, se tivesse um barulho aí suspeito de como se estivesse sem escapamento, dá uma olhadinha aí no aperto do cabeçote. Ponteirinha original aqui. E é isso aí, galera. Dê um like aí se gostou, se inscreve no canal e até a próxima.